Geográfico, bem-vindos ao nosso canal. Gente, hoje a gente vai gravar um vídeo pra vocês de experimentando os doces que a gente nunca comeu. Isso aí, gente, já vai deixando o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo novo. Então bora pro vídeo? Bora! Gente, a gente vai começar por essa maleta que tinha da Moana. Vamos começar pelo marshmallow. Tá, o marshmallow aqui, ó. Chica, muito fofinho. Ai, pai, vai comer, ó. Eu vou começar a esperar esse aqui. Meu Deus, isso aqui é muito bom. Ui, que bosta. Muito bom. Aprovado. Aprovado. Deixa aqui, ó. Tá, vamos comer agora a jujuba. Eu já gosto de jujuba, então não vou provar. Tá provando você? Isso aqui é muito bom! Agora esse daqui, olha, galera. Que eu vou comer um pedaço, que eu não quero comer muito doce. Que eu nunca comi esse aqui também, não. Isso é mundo! Gente, agora que eu percebi, é muito bom! Aprovado! Total aprovado. Nada aconteceu. Bererê, nada aconteceu. Meu Deus, gente, isso aqui parece uma coxinha. Vamos provar. Beber água. Péssimo. Horrível. Reprovado. Muito ruim. Muito. Vamos ver esse. E esses dois não são a mesma coisa. É. Deixa eu pegar um. Oh my god. Odiei. Odiei, gente. Odiei. E eu detestei. A gente não experimentou esse doce aqui. Não parti, gente. Só tem um aqui. Não foi pra comer, não. Nem eu. Deve ter sido a produção. Deve ter sido a produção. Tá, vamos logo. Tem gosto de banana. No finalzinho.